Olá, meus amigos do canal Paulo Munavetti News. Voltando, a gente tinha convidado aí o excelentíssimo prefeito, aí, ainda bem que ele veio, ele teve vários compromissos, né, senhor Martarello? Uma boa tarde aí para o senhor. Boa tarde, Trent, boa tarde, Paulo, a todos que nos acompanham. Desculpa aí pelo atraso, né, não é do nosso feitio aí, mas graças a Deus estamos aí. Legal, a gente falou que o senhor ia vir aí, muitas pessoas que assistem o nosso canal, vamos acompanhar a entrevista aí do senhor Martarello. Uma satisfação o senhor estar aqui no nosso estúdio, né? E vamos pedir a fé do nosso entrevistado, seguindo o nosso protocolo, hein? 36, tá bom? Já passou pela corona? Já, em dezembro. Opa, já passou? Em dezembro, já. Estamos bem de imunidade agora. O senhor também é um rapaz novo, né? 55 anos, já rodado. Isso aí é ótimo. Bom, Oscar, primeiro eu quero agradecer você ter vindo aqui conosco, falar um pouquinho sobre como está o município, né? Já está dando 6 meses do seu trabalho. Gostaríamos que você fizesse, então, um apanhado, para depois algumas perguntas que nós temos aqui, de ordem de trabalho mesmo. Então, Paulo Trinity, eu acho que quase chegando na primeira metade aí do primeiro ano, né? Mas um trabalho muito intenso, uma equipe, os primeiros meses aí preparando toda a tua equipe, fazendo todo um diagnóstico. Mas tudo aquilo que nós falamos durante a nossa campanha, nós estamos seguindo religiosamente em dia, tentando colocar todos os nossos projetos em dia. Então já mostramos agora que a folha de pagamento, que ela sempre ficou aí 49%, 50%, 51%, nós conseguimos trazer para 44%. Isso há mais de uma década, não acontece isso, né? Em virtude da economia que nós estamos fazendo e também da arrecadação a mais. Não se aumentou os impostos, mas estamos vivendo um bom momento em Xanxerê. As pessoas estão acreditando da administração e muitas pessoas me falaram assim: fui pagar meu imposto atrasado porque agora eu acredito que vale a pena. Então estamos arrecadando mais e estamos gastando menos. Isso vai sobrar mais dinheiro para fazer as obras que Xanxerê tanto precisa e também investir na saúde. Bacana, né? Vamos falar dos nossos também apoiadores aí, dizer que o prefeito temos os apoiadores que apoiam o nosso canal aí, exclusivo, a Segurança Roberto do Roma, a Bíblia Restaurante, Lixo Informático, Alto Xanxerê, Pobre do Pão, Lorizão, Incorporações de Imóveis, Sementes e Gás Morto Luz, Continental, Serviço de Limpeza em Geral, e o vereador Serginho também, e o vereador atuante aí, que apoia o nosso canal também aí. Prefeito, o senhor estava numa reunião agora, o que, que é, o senhor estava discutindo sobre o asfalto, ou sobre uma nova empresa de asfalto, ou sobre o asfalto? Qual é a ideia que o senhor estava nessa reunião nesse momento? Nós tivemos um encontro, então, com os prefeitos da AMAI em Ipuaçu, onde nós estávamos discutindo de fazer um consórcio de asfalto, visando aí a união de todos os municípios, né? Unir o esforço de todos, para que a gente consiga aí fazer um asfalto de um valor mais barato aí para os municípios da região da AMAI. Então, essa já é a segunda, terceira reunião aí que a gente faz. E eu acredito que logo adiante aí a gente consiga montar esse consórcio de asfalto. E claro, talvez bem provável aqui em Xanxerê, porque é o local, fica mais localizado para a AMAI. Mas também podemos ser daqui a pouco num outro local. Seria uma usina de asfalto? Uma usina de asfalto. Uma usina de asfalto para os municípios da AMAI. Um consórcio de uma usina de asfalto. Porque aí fica bem mais barato, bem mais prático para que todo mundo possa dividir e possa, pelo menos, o que tanta gente tem reclamado, né, prefeito? E vamos ser sinceros. Interior. É uma situação que 99% é asfalto. Reclamo das condições da estrada. E falando de interior, a gente sabe, eu vim do interior, eu sei o quanto é difícil. Mas o que nós podemos falar hoje das estradas do interior também? Aonde as máquinas passaram, a estrada está ficando boa. Então está tendo elogios. Claro que a estrutura que nós temos de máquina, ainda nós não conseguimos chegar nos mais de 1.000 quilômetros de estrada de chão que a gente tem a nossa malha viária do nosso interior. Mas aonde as máquinas passaram está ficando bom. Claro que nunca é igual um asfalto. Sem dúvida nenhuma. O prefeito, não falta máquinas, né? Como é que o senhor vê essa situação de Xanxerê? Chegamos a 50 mil habitantes, de repente não podia comprar novas máquinas? Sim. É uma situação, uma preocupação, que tem poucas máquinas. Isso. Né? Então, o que nós chegamos à conclusão agora nesses primeiros meses? Nós temos 4 patrolas, precisamos pegar mais uma patrola, aonde vai ficar 2 equipes com 2 patrolas e uma terceira, como nós falávamos lá na nossa campanha, uma terceira patrola que ela possa fazer os bairros, ela pode fazer o socorro e 2 equipes vão ficar permanentemente. Então nós precisamos comprar uma patrola, 2 rolos e 1 retroescavadeira.
Caminhão tem muito pouco, mas caminhão você consegue terciarizar, porque você paga por quilômetro rodado, é fácil de você conferir. Diferente de uma patrola, que o operador ele tem que ter todo o conhecimento da estrada, onde tem a boca, o tubo que atravessa, já conhece o nosso homem do campo. Então, a patrola, a escavadeira, o rolo serão da prefeitura. Os caminhões nós vamos terceirizar serviço de terceiro. Bacana, caminhão é mais fácil, né, terceiro? Bem mais fácil. E o dilema do município a respeito do transporte urbano, prefeito? As pessoas perguntam como é que ficou essa situação. Olha, a empresa que estava, então, ela foi vendida, né? Foi vendida, uma outra empresa comprou. Nós tínhamos recebido um ofício lá para uma ajuda e nós entendemos que não seria possível, porque... não é correto, então você teria que licitar novamente, né? Então essa empresa, ela foi vendida, comprou agora uma outra empresa que já começou a fazer o transporte. Ela tá, quando a gente entrevistou uns tempo atrás, ela estava com dois ônibus e inclusive estava querendo adquirir outros ônibus. E... O senhor tem alguma informação? Como sim, é que está isso? Sim, inclusive eles querem com ar-condicionado e tal. E claro, é um momento de adaptação, até a primeira semana era catraca livre e tal. Isso. Mas é uma empresa que eu acredito sim que nos próximos... E até fazer um trabalho aí para que as pessoas utilizem o transporte público, né? Exatamente, exatamente. Gente, nós estamos conversando com o prefeito Oscar Martarello. Tá? A gente fica lisonjeado porque está comigo, com o Trent, veio até nós. A gente se sente muito orgulhoso porque temos a autoridade máxima em Xanxerê. Conosco os nossos apoiadores, CRV Mecânica Automotiva, vereador Rogério de Oliveira, Cicobi Credimoc, Center Hotel, Comercial 2M do Brasil, vereador Dentinho, Metalúrgico e Serviços de Terraplanagem da Lacorte, Diversa Moda Íntima, Milho Verde Vidros, Labela Tecidos e Cortinas, AID Decoração Ilustre, que inclusive traz os nossos lustres aí, Bassotto Suprimentos Industriais. Prefeito, a discussão sobre o retroativo, tá? Sobre o valor do retroativo, sobre a lei 173, inclusive a gente viu o Dalzotti ali, que é o responsável nessa área jurídica, dando as explicações. Dá uma palhinha, como é que o senhor está vendo isso? Da vontade do senhor de querer dar o valor, mas ser impedido por uma lei e impedido pelo Tribunal de Contas. É bom que a gente explique isso, gente, tá? Para alguns pode parecer... É má vontade do prefeito, mas a gente que está com o prefeito para ele esclarecer isso. A gente tem que ouvir todos os lados e verificar quando dá possibilidade e quando dá não possibilidade. Gostaria que o senhor falasse. Então, Paulo, nós sempre nos colocamos totalmente favorável, principalmente nesse momento que a inflação está sumindo. Claro. E nós somos totalmente favoráveis a dar esse aumento. Até porque, o senhor falou 44%, estava em 51% a folha, foi para 44%. Nós temos condições de dar. Tem condições de dar. E esse mês foi dado, os 2,6 entrou na folha. Entrou na folha. O retroativo, quando as pessoas pediram para falar, alguns questionaram, mas que garantia nós vamos ter que o prefeito vai dar o retroativo? Nós demos 100% de quem ganhava o menor salário, o segundo menor salário no segundo mês, e no terceiro mês nós seguramos. E começaram pelo salário menor. Menor. Eu acho que nada mais justo, né? Questão de justiça. E aí, agora o Tribunal de Contas, ele diz que não, que a 173 ela é constitucional, que não pode dar nenhum aumento, que tem que ser congelado. Então, nós, para não responder uma improbidade ali na frente, nós deixamos de pagar o retroativo até que o Tribunal de Contas nos diga, ó, pode pagar, nós pagamos. Se disser que não pode pagar, não tem como pagar, porque nós somos executivos, né? Sim. Não somos nós que fizemos as leis. É a tal da falta da segurança jurídica, meu amigo. Falar um pouco de advogadeza aqui, né? Sendo advogado, porque o que a gente tem visto, e a gente tem estudado também o assunto, até porque a gente está na Câmara de Vereadores, a gente está aqui, a gente está ali, a gente ouve e a gente vê tudo. Realmente, o prefeito aí tem uma base que ele diz que ele tem condições financeiras, mas existe uma lei que diz que não é para pagar. Aí o retroativo, ele está esperando que o Tribunal de Contas se posicione, e isso é para que possa ser pago. Acho que isso é importante. No mês seguinte, já vai estar pagando. Mas isso é muito, muito, muito bom também. Aproveitando esse assunto, foi bochicho alguns dias atrás, uma divergência entre
o senhor e também a Câmara de Vereadores a respeito do projeto. O senhor pode explicar isso para as pessoas? Essa situação, como é que está? A de um valor que a gente pediu no projeto? É, porque houve muita, discussão na Câmara de Vereadores sobre isso, prefeito. E como é que também está a sua situação a respeito de amizades, alguma coisa assim com a Câmara? Não, acho que bem tranquilo. Eu acho que eu sempre falo que, às vezes, nós temos algumas ideias diferentes. Nem pode ser, pode ser diferente também, tem que ter, Claro, mas eu terei sempre o respeito ao presidente, a todos os vereadores, porque são poderes distintos, né? E eles têm a soberania. Eu sofri muito na minha... Logo que nós casamos, aí eu sempre falo que eu e a minha esposa temos 4 filhos, e todos eles eu fui no posto de saúde tirar a ficha para ela se consultar quando ela estava esperando os nossos filhos. E eu vi o quanto ela sofria, às vezes, de tu precisar esperar 15, 20, 30 dias. Então, nós vamos fazer o Centro Integrado na Saúde, onde vai ter o primeiro passo aí, Clínica da Mulher. Bacana. Bem estruturada para nós atender as nossas mães aqui de Xanxerê. Clínica da Criança. Consultório para os médicos especialistas. Farmácia Popular. Fazer tudo, tudo integrado. O que a gente pensa em fazer? Não fazer algo que o próximo prefeito não consiga manter, fazer algo onde nós vamos tirar os aluguéis que nós estamos pagando e trazer para um único lugar, onde você tem a secretária, teus diretores, eles vão conseguir fazer um trabalho melhor, mais efetivo, controlando tudo. Odontologia também vem para o centro integrado. Você economiza e você presta um trabalho melhor para a população. Eu mandei um projeto para a Câmara de Vereadores. Esse projeto ele deve ficar entre 6 a 8 milhões, porque ainda nós estamos fazendo o projeto, então sabe que você demora, né? E eu mandei pedir aquela verba que no final do ano sempre volta para a Prefeitura, porque são 6 milhões e 400 mil que a Câmara de Vereadores tem de verba. Se ela gastar 4 milhões... vai sobrar 2 milhões e 400. Foi isso que nós pedimos. Mas está lá para eles aprovar ou os 2 e 400, ou os 2 milhões, ou menos de 2, ou não aprovar. Pelo que está tendo uma divergência lá, e a gente entende e espera que a Câmara de Vereadores, entre eles, decida, olha, nós vamos dar tanto para esse projeto e a gente vai respeitar aquilo que os vereadores aprovarem lá para esse projeto. A minha prioridade é saúde. Temos muitas prioridades, mas a saúde é número um. Essa nós precisamos trabalhar rápido, porque a população não pode esperar. Você pode dizer cautela por uma rua que tem um pouco de buraco. Agora, quando você precisa de um remédio, de uma consulta, de um exame, de uma cirurgia, não dá para falar em cautela. Acredito, eu tenho certeza. Se esse projeto for aprovado, quanto tempo seria essa integração? Num ano, a prefeitura conseguiria fazer esse projeto que você falou? O projeto, ele vai sair. A obra vai, eu posso garantir a toda a nossa população que a obra vai em questão. Indiferente. Claro. Tem prazo para isso? Um ano, mais ou menos? Nós vamos fazer o projeto. Um projeto hoje na iniciativa pública, um projeto desse demora um ano para ser feito. Um ano e meio. Como eu venho da iniciativa privada, só o projeto. Eu quero fazer isso em 60 dias. O projeto. A execução nós queremos licitar dentro desse ano. Dentro desse ano. E concluir no ano que vem. Essa é a nossa ideia de concluir esse projeto dentro de 2022. Bom, estamos falando com o prefeito Oscar Mantarelli de Xanxerê. Nós estamos nós dois aqui, o Trinity. O Bolinha teve que sair. Infelizmente, se tu tiver alguma pergunta, não sei se o Trinity pode estar com o telefone aí para a gente poder... Até tem um monte de perguntas. A gente quer... Pegando o gancho, prefeito, né? No que se refere à saúde, no que se refere à última medida sua, que está dando um buchicho desgraçado. E eu vi... na Rádio Difusora aí, que a gente é parceira também, no Instagram fizeram uma reportagem que 85% aprovou o que o senhor fez. Isso é uma grande situação. Vendo o Dalzotti, o seu jurídico, falar, ele diz que medidas trazem consequências de fazer ou não fazer. Tá? Ou seja, depende da autonomia de cada município. Eu falo isso dos municípios da AMAI, porque gerou uma celeuma muito grande, no sentido de que alguns municípios aceitaram, outros municípios não aceitaram, mas o importante é o que o senhor pensa de melhor para o seu município. Bom, então, primeiro, Paulo, que eu sempre falo o seguinte, eu prefiro uma crítica, alguém reclamar por uma atitude feita, tomada por uma atitude,
do que uma crítica por uma omissão lá na frente, né? Se vamos que a gente conseguindo, que eu espero, fazer essa curva descer, não vai acontecer nada, tudo legal, e só vai aparecer a parte que parece ruim que foi feita. Mas se você não fizer isso, imagina que de 15, 20, 30 dias, nós com fila no hospital, 15, 20 pessoas fora do hospital esperando por um leito. E aí não é uma questão financeira. Quando as pessoas dizem, por que, que não coloca tantos leitos? Pode pôr, chama os médicos. Chame médico para vir. Nós não conseguimos, não temos. E a nível de Brasil está acontecendo isso. Não tem médico para. Então, o que, que nós precisamos fazer? É tomar algumas medidas, conter essa crescente. Muito rápida, que lá em fevereiro também ela foi muito rápida. E aí nós começamos a conversar dentro da prefeitura, trazendo todas as forças de segurança, polícia civil, militar, bombeiros, vigilância sanitária, defesa civil, promotoria, todo mundo, conversar para o menos impacto financeiro que a gente pudesse ter com essas medidas. Uhum. E se pensou, poxa, ninguém vai morrer para ficar 8 dias sem tomar uma cervejinha, uma bebida de álcool. Na verdade, pode até tomar se tiver em casa, mas não pode ser comercializada. Isso por quê? Porque a gente percebeu que isso acontece, os encontros de amigos, de familiares. Eu convido vocês dois, vamos fazer uma janta hoje à noite? Então a bebida, ela faz com que os jovens se encontrem, que é bacana, é maravilhoso, mas não nesse momento que nós estamos vivendo essa situação. Então a primeira coisa que nós pensamos, tiramos a bebida, não fechamos comércio, não fechamos indústria, não fechamos bares, restaurantes, escolas, igrejas, não fechamos academia, não fechamos nada. Tiramos a bebida para que as pessoas se conscientizem. Poxa, não posso fazer festa, não é o momento de fazer festa. É o momento de me cuidar, deixar passar essa onda. As vacinas estão vindo, mas não na velocidade que a gente gostaria. A gente pressiona muito o governo federal, o governo estadual, a própria FECAM, que nós fizemos parte, eu sou vice-presidente da FECAM, nós nos pressionamos para que essa vacina, que a gente trabalha para vir essa vacina o mais rápido possível. Mas, infelizmente, ela está demorada, né? E nós precisamos ter algumas atitudes. Então, a atitude mais acertada que a gente pensou é tira-se essa bebida, né? A bebida de álcool, né? E, claro, se isso não mudar, nós precisamos... Aí você escuta assim... O vírus anda depois das 10? Sim, é uma situação... Eu te faço uma pergunta. O vírus pega dentro do restaurante? Não. Pega lá no comércio que está vendendo a roupa? Não. O vírus ele pega depois das 6, quando nós nos encontramos. Eu me incluo nessas pessoas. Então, o vírus circula, sim, à noite. Quando as pessoas se encontram, quando as pessoas não têm o distanciamento, quando não têm os cuidados. Então é por isso que nós tomamos essa medida e a gente não quer impactar o setor produtivo do nosso município. A gente sabe que todos sofrem muito. Para isso a gente faz várias reuniões, discute, e não é coisa da cabeça do prefeito, não. É coisa com muita responsabilidade. É isso que a gente tem. O senhor ficou um pouco sentido, prefeito, na MAI, no pessoal da MAI, nos outros prefeitos, que talvez teriam, e não digo que colocado a favor, né, mas pelo menos teriam dito, olha, vamos fazer assim, e depois foram às suas bases, disseram que não, porque aqui tem pouco. O senhor não acha que em vista de que todos vêm para o hospital São Paulo, ficou faltando um pouquinho de consideração, ou o senhor entende e tudo certo? Município, olha, sua autonomia. Vamos falar exemplo do município vizinho nosso de Xaxim. Claro. É a maior mortalidade que tem, ou se não é a maior, é uma das maiores da região da MAI de mortalidade. Então, assim, eu tenho que falar para o meu município, responsabilidade, eu tenho que fazer a minha parte. Certo. Tá? Eu sou responsável e eu suporto a pressão. Não importa se eu sou criticado, o que vai acontecer, eu não olho politicamente. Eu preciso olhar situações que salva vidas. O restante, o comércio, eu sei que sente. Imagina quem faz eventos, shows, sofre com isso. Tem empresas que só vendem bebida. Claro, essas pessoas sofrem. O garçom. Mas é 8 dias. E isso nós temos depois tempo para a gente, como eu falei já no passado, depois nós temos um tempo para recuperar isso e vamos recuperar isso. Agora, uma vida que você perder, nunca mais você vai recuperar. Então, por uma atitude irresponsável, eu não vou perder uma vida aqui em Xanxerê. Nós vamos tomar todas as medidas
para salvar vidas, independente se a minha popularidade for a 80 ou for a 8. Independente. Nós vamos tomar medidas para salvar vidas. Essa é a prioridade. Depois disso, vem as segundas partes. Só querendo completar, prefeito. O senhor veja, nós temos aqui toda sexta-feira, nós temos aqui cantando em casa. A gente traz grupos aqui, a gente faz aqui no Cafofo do Paulo, eu falo isso, a gente traz gente. E pensando nisso, no que o senhor falou, essa semana a gente resolveu não fazer. Sabe? A gente tem até agosto já fechado. Tipo, ó, pessoal, vamos entender que o momento não é esse. Né? Vai vir 5 pessoas aqui, eu acho que não é o momento disso. Não existe no decreto, mas vamos fazer isso. Até eu conversei com o Dalton. Não existe, mas vamos fazer assim, vamos até respeitar, porque se a gente não se unir aqui, eu acho que vai ficar melhor. Acho que a gente está respeitando e está respeitando também a intenção que é do município em salvar vidas. Uhum. Né? E como eles dizem, tudo existe consequências. Uhum. Né? E as consequências estouram onde? No Hospital São Paulo, em Chanchere. E as pessoas não sabem, até que aproveitar o prefeito aqui, as pessoas não sabem isso é o seguinte, a sua iniciativa é muito certa. Primeiro, estamos entrando no inverno, tem uma nova cepa, aonde que o corona se prolifera mais? É no frio. Então o Oeste Santa Catarina é o inverno, então aonde que o corona vai deitar e rolar agora, nessa terceira cepa? O senhor está certo. E a sua mentalidade é uma coisa criticada por muitas pessoas. As pessoas dizem para nós, mas de novo o prefeito vai fechar? Quer dizer para as pessoas o seguinte, que eles não entendem lei, o senhor pode falar com uma advogada. Se caso não, nunca vai acontecer, que dê uma mortalidade de 10 pessoas, do corona, sabe quem é a responsabilidade desse rapaz aqui? Concorda? O senhor vai ser processado criminalmente por não ter feito nada. Concorda? Então é isso. O senhor está de parabéns, que a prevenção, como dizia meu pai, use camisinha, é a melhor coisa do mundo, é a prevenção. E Trinity, sem hipocrisia nenhuma, mas eu vejo assim, qualquer medida pode impactar e os empresários, e eu me coloco no lugar, a gente veio lá de baixo, eu sei o que é sofrer, pagar imposto, pagar todos os colaboradores. Mas vamos lá, se falar que alguém quebrou a empresa porque se decretou 8 dias de uma lei seca, eu acho que é um pouco de exagero também. Eu acho que 8 dias de lei seca vai judiar, vai. Quem tem um evento vai sofrer, vai sofrer. E eu me sensibilizo com isso. Poxa, eu tenho amigos meus, citar o vereador Rama, que é uma pessoa fantástica, uma pessoa que está trabalhando de uma forma espetacular para o município e foi muito impactado. Ah, eu senti no coração quando fazer uma medida de um cara que está se doando, né, trabalhando muito mais do que o salário que ele recebe e aí vem e é impactado, vai sofrer. Mas assim, o que nós vamos fazer? Tem que tomar medidas para salvar vidas e é isso que nós estamos fazendo e quero aproveitar aqui que a população cuide nesse momento, evite aglomeração, evite, logo isso vai passar, mas agora é extremamente importante que cada um faça a sua parte, não adianta o prefeito, não adianta os vereadores, o vice-prefeito, não adianta nada se a população não se conscientizar e dizer assim, opa, vou ficar um pouquinho em casa, vou parar um pouco né? E logo vai passar e a gente pode voltar a fazer grandes eventos, enfim. Outra coisa, Oscar, a gente viu hoje que veio para nós, um abraço para a Solange, um baita profissional que trabalha contigo lá da área de comunicação, nos informou que chegou vacina, né? E as 58 e 59, semana que vem já está aí para quem tiver a idade, 58 e 59. Os caminhoneiros, a partir também já podem estar vacinando, os caminhoneiros de Chanchere. Que ideia boa dos caminhoneiros, parabéns, eu acho que é um pessoal que está em frente também, né? Eu vou ser depois, mas não tem problema nenhum. E também os professores, né? Que continuam até o número 13 também, vai ser vacinado, minha esposa vai ser vacinada, está feliz também. Eu acho que isso vai trazer, e está trazendo, sem dúvida nenhuma, tu viu? Como está ajudando, né, a salvar vidas, né? Como diminuiu o salvamento de vidas à vacina. Exato. Eu não sei se vai ter a pergunta aí da questão do Covid noturno aí. Você vai ter, senão eu já ia fazer. Não, pode, vai. Né? Quando você fala dos caminhoneiros, nós estamos fazendo testagem em massa, então é mais de 3 mil caminhoneiros aí que serão testados. Então nós estamos fazendo a busca ativa ao Covid, fazendo testagem com os caminhoneiros, os professores, nós estamos indo nos locais onde tem o maior foco, fazendo a testagem e separando essas pessoas para essas pessoas que ficam em casa e que não tenham o contágio. E aí, agora nós estamos numa situação que não é mais 24 horas atendendo o Covid. Por quê? Venceu o contrato, que
que nós tínhamos com os médicos. Certo. Nós fomos renovar, não quiseram renovar. Nós fizemos chamamento e não apareceram médicos. E aí é o seguinte, ou nós fechamos postos de saúde, e aí quem é favorável, se os vereadores disserem assim, não precisa abrir o 24 horas, mas então tem, ou 24 horas não, ou 24 horas Covid. Certo. Então tem que me dizer qual o posto que não é necessário hoje para a população. Né? E aí nós fechamos aqueles postos lá, que no nosso entender, no entender da Francis, que é a secretária da Saúde, no entender de toda a Secretaria da Saúde, não dá para fechar porque já começou a ter fila, né? Uhum. Se fechou por algum período e foi acumulando. Quem tem problema de vesícula, problema do rim, do estômago, do fígado, começou a acumular. Nós vamos fechar os postos e deixar os médicos no turno? Então se entendeu o seguinte... As pessoas, se elas sentir o sintoma durante o dia, elas podem ir a qualquer posto de saúde. Todos eles são 40 horas agora, todos os postos de saúde. Uma vez por semana está indo em Cambuinzal. Estamos vendo para ir lá para o Voltão também, né? Tentando achar o local lá. E as pessoas podem ir durante o dia. Durante a noite, ele vai ter que aguentar até o outro dia. Mas e se ele passar muito mal? Aí ele vai ao Hospital São Paulo. Né? Nós temos o nosso aporte financeiro para o Hospital São Paulo. E a gente pede que o Hospital São Paulo nos ajude. E se esse número aumentar muito, que nós acreditamos que não, aí nós vamos ter que fechar algumas unidades de saúde, que é tudo que a gente não quer. Agora, se tiver médico e se alguém que estiver assistindo souber, apareça e nós estamos contratando para deixar 24 horas o Covid também. A gente sabe da dificuldade de ter médico, não só médico, mas intensivistas, né? Pessoas intensivistas que trabalham diretamente. A dificuldade que tem para nesse momento. Mas agora, né? Prefeito, nós temos também a medicina integrativa, até, que é uma pauta para uma outra matéria, que estão integrando também terapeutas, nutricionistas e outros profissionais, não só médicos, para desafogar a fila também de saúde, né? Medicina integrativa, não sei se você já... Sim, já, eu acho que em algum momento nós já conversamos um pouco lá na prefeitura, né? Existe um projeto no Senado que disse, nós botando psicólogos, nutricionistas e terapeutas, reiki, massoterapeutas, nós conseguimos desafogar muitas filas do posto de saúde. É uma preocupação muito grande agora também, o pós-Covid, a saúde mental da população. Então isso também é uma preocupação grande que se está trabalhando, inclusive no Centro Integrado da Saúde, terá salas para também doenças mentais aí que nós precisamos tratar na nossa população. É interessante porque me parece que a grande batalha de qualquer pessoa na área política, no executivo, hoje é a saúde, né, prefeito? Com certeza. Não, eu acho que você tem que falar 90% saúde, o resto tem que ir, porque a saúde começou de um momento que temos que bater de frente em todos os espaços, me parece, né, prefeito? E a educação, né? Que é que é uma coisa assim que também se perdeu bastante no ano passado. Sim. Então a Vera está fazendo um grande trabalho, chamando os pais para que entreguem os trabalhos, eu vejo. Que os filhos vão lá na escola, é seguro, tem um cuidado de distanciamento, de álcool. Então está sendo feito, eu acho que a educação e a saúde são pontos são prioridades aqui do nosso município, do nosso país e do mundo. Eu acredito. Uma notícia boa e que as pessoas ficaram curiosas para saber, que o senhor entrou com um projeto, Conselho Tutelar de Animais, já nem saiu do papel, as pessoas já começam a criticar, né? A gente diz assim com o seguinte, de crítica nós estamos cheios, né, prefeito? Queremos soluções. Então eu sempre digo a pessoa, em vez de você criticar, você chegue e some. Queremos somar e compartilhar, né? Para que crítica? Como é que também... O senhor pode falar do Conselho Tutelar de Animais e também como é que o senhor vê essas críticas. Por mais hoje que as pessoas façam todas as coisinhas certas, tem determinados indivíduos que estão esperando o senhor derramar o leite para não é fácil. Então, criticar então, o que, não que eu, vê a coisa boa. Eu nem vou lembrar de falar todas as coisas que nós fizemos os primeiros 120 dias aí. Nós já lançamos as casas aí populares, que foi uma promessa nossa. O compra legal, desburocratizando, vai agora, já está pronto aí, saindo do cartório para licitar os terrenos. Nós fizemos o Corujão da Saúde, que tem pessoas aí que vieram chorando com mais de um ano na fila. Saúde no lar, tendo médico para aquela pessoa acamada. Nós já colocamos GPS nas máquinas e nós vamos já fazer um lançamento. Tantas coisas que foram feitas que eu nem lembraria agora de falar todas elas. Mas o Conselho Tutelar dos Animais também,
já está tudo pronto, foi chamado todas as pessoas, o projeto está pronto para ir para a Câmara de Vereadores, a gente já está vendo um carro, um veículo, que ele vai estar plotado para que seja do transporte, recolhimento. Se eu vi um cachorro abandonado no bairro, eu posso ligar para o senhor de lá, ele vai recolher, já tem local também para isso? Não, tem as clínicas que recebem, a UNOESC também que tem a parceria, mas tudo que se constrói, quando se fala de saúde, você chama saúde humana, você chama as pessoas da saúde humana. Quando você fala de engenharia, você chama o CREA, o CEAI, os engenheiros e a parte de engenharia. O Conselho Tutelar dos Animais não é nada diferente disso. Nós convidamos todas as pessoas defensoras, as ONGs, né, as pessoas envolvidas, montamos esse processo, ele vai para a Câmara de Vereadores e essa equipe vai conduzir esse processo, dando as diretrizes, aquilo que precisa ser feito. Daqui a pouco, você adota um animal, vai chipar um animal, você adota um animal... Pode ter um desconto no IPTU, isso tem que ser e passar para a Câmara de Vereadores, esse projeto. Mas isso aí é as pessoas que estão no dia a dia envolvidas que vão estar dizendo como. E a prefeitura coloca uma estrutura para dar esse suporte, dar esse apoio e estar junto. Não é algo que só o prefeito sozinho vai fazer e nada acontece isso. Mas o Conselho Tutelar dos Animais, ainda eu acredito que no primeiro semestre ele já deve estar funcionando. Bacana. As pessoas também criticam muito, eu quero a sua opinião. Como é que está a zoonose na cidade? Como é que está essa situação? Os trabalhos da zoonose, até um vereador queria fazer um projeto a respeito de informações, o que a zoonose está fazendo na cidade? O senhor tem acompanhado a zoonose? Hoje tem algumas coisas que são levadas, tá, até a UNOESC, tem alguns trabalhos que estão sendo feitos. Na administração passada já tinha uma parte que estava sendo feita. Como nós iniciamos esse ano? Passando o início do ano, com chuva estragando a estrada do interior, a pandemia, depois uma estiagem, levando água para o interior. E aí, então, eu digo, segura um pouco, vamos trazer para que a gente possa construir esse projeto juntos e que o dinheiro seja melhor aproveitado. Eu acho que o esforço de todas as ONGs, a prefeitura fazendo essa gestão, nós conseguimos ter um resultado maior. Mas tem uma parceria com a UNOESC, que ela já está fazendo alguns trabalhos para o município. É importante, né? O senhor foi mídia nacional, por até lágrimas, e o prefeito João Rodrigues também, o senhor sabe disso. Os dois prefeitos que foram nível nacional foi o senhor, por acho que o senhor se deparou com a morte e teve um sentimento que chorou, algumas pessoas criticaram, pô, esse rapaz é sentimental, e outros acharam que foi uma coisa da sua alma, e o nosso prefeito de Chapecó, João Rodrigues, foi falado nacionalmente. O senhor sabia disso? O que o senhor acha dessa opinião nacionalmente que o senhor estava na mídia? Eu acho que qualquer pessoa, por um mínimo coração que tenha, se emociona quando vê seu povo sofrendo e não tendo condições. As pessoas ligando, os caras arrumam uma ambulância, os caras arrumam, eu pago. Não tinha para onde levar e o que fazer. E aí você vê pessoas próximas, pessoas com dinheiro, sem dinheiro, pessoas jovens, pessoas mais velhas, morrendo e você não conseguindo fazer um socorro. E aí foi um apelo que a gente fez, né, para o governo federal, para o governo estadual, para as Forças Armadas. E nesse momento você dá aquela parada, né, porque vem um peso muito forte, mas claro, a gente é por trás da figura prefeito, tem uma pessoa que é de carne e osso, que tem emoções, que tem sentimentos, né? Mas claro que a gente está muito firme para lidar com isso, mas a gente sofre. Ninguém quer ver um familiar, um amigo ou alguém que nem é conhecido teu estar lá numa fila saber que vai morrer por falta de atendimento. O senhor, alguma vez na sua vida, o senhor passou por uma situação dessas, vendo a morte na sua frente? Ou é a primeira vez? É a primeira vez que a gente passa. Eu estava preparado para esse desafio, apesar de ter sido muito rápida a decisão, mas eu estava preparado para encarar desafio, porque a gente sabe que um homem público, ele tem que ouvir críticas, comentários, e ele tem que se conter, ele tem que ter estrutura para encarar tudo isso. Mas diante da Covid, vendo as mortes, aí é muito mais difícil, e por mais forte que o homem seja, às vezes ele treme a base. A gente não teve na linha de frente, mas quem teve é difícil não se emocionar. Né? Muito bom. Mudando de assunto, o que o senhor achou do governo? O governador voltou, prefeito? Voltou. Saiu, voltou, a menina de Chapecó assumiu. O que o senhor acha disso? Eu acho que para o Estado foi bem difícil. Eu quero dar a minha opinião também, Tere, sobre esse fato.
Eu acho que nós perdemos muito com essa saída e vinda. Não tinha gasto de processo? Não, o problema é assim, entra secretário, sai secretário, entra secretário, sai secretário. Eu acho que isso aí complicou bastante. Eu não sei qual é a relação que o senhor tem com o Moisés. A gente acaba ficando triste. Aquela vez era para ele vir, acabou não vindo com suas razões. Eu não sei o porquê que ele não veio. Mas assim, a gente respeita, é uma autoridade, é governo, foi eleito e ele vai ficar os 4 anos agora, voltou, vai permanecer. Então a gente tem que respeitar a figura do governador. Claro que a gente clama aqui para o Oeste, porque o Oeste ele está esquecido, né? E a gente sabe que Santa Catarina é um dos estados que tem os melhores índices a nível de todos os quesitos a nível nacional. Sim. E ele tem dinheiro em caixa. Todo mundo está falando isso, né? Então, se ele tem dinheiro em caixa, vamos fazer as coisas que precisa. Passa um pouco para cada município, que todos os prefeitos aí estão com a corda no pescoço. Vem uma verba lá atrás para Xanxerê, essa verba ela se terminou. Olha quantos médicos contratados em uma equipe de 30, 40 profissionais atendendo no Covid. Remédios que precisa, também a questão dos testes, falando em testes, era pago em torno de R$ 200, esse ano aqui baixou para 160, nós fizemos um laboratório e compramos os testes, estamos fazendo a R$ 19,70. Olha só, claro. Por isso dessa quantidade, nós economizamos mais de 500 mil por mês fazendo uma testagem muito mais forte por isso que a gente conseguiu baixar daqueles 1.100 e poucos, claro, né, para 10 casos aqui. Uhum. Mas falando do governador, me parece que ele deve vir lá para o dia 15, 16 desse mês para Xanxerê. Vamos recepcionar muito bem. Nós precisamos do governo do estado, Xanxerê precisa, os municípios precisam. A questão política, nesse momento, tem que ser deixado de lado, né? Então, a gente vai estar recebendo muito bem e, claro, colocando as nossas prioridades, aquilo que nós precisamos aqui no nosso município, para que o governo disponibilize um recurso. E também a gente vai estar pedindo esse centro integrado da saúde, que ele vai ficar em torno de 10 milhões, nós precisamos um aporte de uns 6 milhões, a prefeitura precisa. É um pedido que a gente vai estar fazendo para o governo do estado. Se não vier, nós vamos achar de outra forma aí nas economias que nós estamos fazendo e vamos construir. Mas agora nós temos que ter o governo do estado até o final, acho que chega dessa bagunça, sai e entra, né? Porque isso prejudica muito qualquer estado, qualquer nação. As pessoas nervosinhas na live, né? Tão bravo, é? Comentários negativos, nada contra. Nada contra. Suponhamos que comentários negativos a gente não é. Comentários negativos, como é que pode, né? Viu, Oscar? Nós estamos, o ano que vem, nós estamos para candidatos a governo e deputados e o presidente. Falando com o pessoal da MAI, qual a importância de os prefeitos... Eu sei que é difícil porque cada um tem o seu partido, cada um tem seu deputado a nível estadual, mas a importância de nós ter um deputado estadual aqui do Damai e quem sabe talvez um deputado também a federal, qual a importância que você está passando para as pessoas que querem se candidatar para que possa haver? É difícil, a gente sabe que Olha, são partidos, Paulo, né? Eu diria mas o seguinte, porque nós estamos sem pai e sem mãe, porque nós estamos precisando de um deputado. Eu diria o seguinte, ou nós elegemos representantes, ou não reclamamos depois. É isso aí. A gente elege, ou a gente não reclama depois. Eu acho que nós temos total condição de eleger um deputado estadual, um federal, já tivemos isso em Xanxerê, quase tivemos um governador aqui de Xanxerê. Eu acho que é extremamente importante que as pessoas, independente de partido, elejam pessoas aqui de Xanxerê. Nós precisamos ter essa força diante do governo do estado, diante do governo federal. Eu já converso com os prefeitos, né? E que a gente possa aí estar elegendo representantes. Xanxerê é uma cidade polo, é a quinta maior cidade do oeste de Santa Catarina, quinto maior município, né? Às vezes a gente fala cidade, mas é município. Então, eu acho que, sim, Xanxerê tem o dever de ter um deputado estadual e um deputado federal. É isso que nós estamos, todas as vezes, nós estamos batalhando para isso, que as pessoas tenham consciência. Não que os vereadores não estão conseguindo com alguns deputados vir valores. Estão conseguindo, né? São todos bons, ótimos. A gente teve alguns aqui também entrevistando, mas a importância de nós termos um deputado
Fundamental. Fundamental. Diga-se de passagem, nossos vereadores estão trabalhando. Então, tá, não, isso a gente sempre falou, Bolsonaro. Está vindo verba, está vindo verba. Está vindo verba, está vindo verba, estão trabalhando. Existem divergências de ideias. Existe, normal, né? Mas assim, a grande maioria aí está fazendo, está trabalhando, está querendo mostrar serviço, quer trazer verba para Xanxerê. Eu acho que é isso que nós precisamos. Eu sempre falo, nós estamos em 11 novos comandantes aqui, 9 vereadores e eu e o Biazus, claro, né? 11 que assumimos agora. Então nós estamos todos aí, divergência ou outra, mas todos querendo o melhor para Xanxerê. Isso a gente sabe. Como é que o senhor vê aí do lado Bolsonaro, do outro lado Lula, e a terceira via vem o Ciro Gomes, que o senhor acha a nível? Acho que vem, Trinity. Sim, sim. Cogitado Ciro Gomes a terceira via aí. De repente, pode cair pro lado do Moro ali. Tá certo. Se fazer alguma coisa, meu filho. O senhor acha aí? Eu acredito que a gente deve ter muita. Eu sempre sou daquela situação ser muito ponderado. Eu vejo que às vezes se fala assim, se tiver qualquer crítica pro lado do Bolsonaro, não, você é do Lula. Se tiver qualquer crítica do Lula, não, você é do Bolsonaro. Eu acho que não, eu acho que precisa amadurecer, precisa evoluir. Nós precisamos, temos muitas reformas para fazer no nosso país. Nós temos a reforma tributária, precisamos da reforma política, precisamos a 282, nós estamos aí duplicar, se unindo em todos os prefeitos aqui do Oeste de Santa Catarina, batendo para nós duplicar essa 282. E o presidente que disser assim, eu vou mandar dinheiro para Santa Catarina, eu vou descentralizar, aquilo que o Paulo Guedes sempre falou, menos Brasília e mais Brasil, acontecendo isso, eu acho que é o presidente que deve comandar esse país. Sem paixões, eu sei que muitas pessoas têm paixões fortes, né? Mas eu ainda não vou estar colocando o meu posicionamento sobre um presidente. Mas que seja o próximo presidente, que ele faça a nossa 282, Rodovia Federal, que melhore a infraestrutura do nosso país, né? E que faça as reformas que nós precisamos. O país vai crescer, sem dúvida alguma. O país vai crescer. Nós temos um potencial muito grande aqui no nosso Brasil. Riquezas naturais em abundância, um povo trabalhador. Nós temos tudo aqui. Então é só nós fazer a nossa parte e vai dar tudo certo. E a fêmea? Algumas pessoas me questionaram. Perguntam ao prefeito como é que ficou a situação da fêmea. Acho que ano que vem, né, prefeito? Eu já estava preparado aí para a gente já começar a conversar sobre a fêmea. Esses números começam a aumentar e a gente agora, já recua agora, novamente. Verdade. Eu acredito que esse ano nós vamos ter vacinado aí 80% no mínimo da nossa população. Com 80%, segundo os estudos, né, da saúde, há possibilidade, o vírus ele quase sai fora. E eu acredito que o ano que vem nós teremos a fêmea, porque o povo está esperando aí um momento festivo, um momento de poder sair de casa. Tomara que a gente consiga fazer. Prefeito, eu estive com o senhor pela Rádio Difusora, nós estivemos fazendo lá na área industrial. Como é que está a área industrial lá? Como é que está esse lance de novas empresas em Xanxerê? O que o senhor está fazendo nesse sentido que eu achei importante a gente divulgar, já que o senhor é ligado muito aí às empresas, no caso, né? Então, nós precisamos desenvolver Xanxerê. Eu já falei várias vezes aí, claro, que Xanxerê arrecada menos que todos os municípios na arrecadação per capita. Então, nós precisamos aumentar essa nossa arrecadação, sem aumentar impostos. De que forma? Fazer com que as empresas daqui acreditem em Xanxerê, invistam mais, e que empresas de fora, estamos trabalhando com algumas empresas de fora para que venham para Xanxerê investir. Isso. O que nós precisamos fazer? Desburocratizar e dar condições de ter um terreno lá que tem energia elétrica, que tem asfalto, água, iluminação, que o empresário vem aí, o empreendedor, ele não precisa fazer toda essa infraestrutura. Então nós temos 20 terrenos, nós já estamos trabalhando lá para Abelardo Luz fazer um distrito industrial para terrenos para pequenas e microempresas, que essas que é que tu dá a alavancada e depois elas andam, e já estamos desapropriando uma área grande para fazer também um novo distrito industrial. O importante, não será dado, será vendido a um preço bem abaixo, o preço de custo, né, aonde o empreendedor ele consiga comprar, pagar esse dinheiro, volta para o município para reinvestir novamente. Aquele que quer investir vai ter espaço aqui em Xanxerê. Quem tem coragem de investir vai ter espaço aqui em Xanxerê. Aquela área industrial que a gente foi ver lá em cima, aqui na saída, lá na 2282, como é que está? Ela já terminou o asfalto? Sim. Ela já está disponível para a indústria? Vai ter não vai ter como é que é? Não é um leilão, é uma... Vai ser licitado, vai ser licitado, né? É isso, né? É a forma e ela está... A gente está aguardando, acho que só no cartório aí para... ficar pronto aos terrenos, é só a questão burocrática, mas eu acredito que é questão de poucos dias. Vai ser ainda esse ano ainda vai ser isso, então. É questão de semana. Tá certo. Perto do Gentil lá também, aquele terreno aumentou?
acho que tem umas 10 famílias morando lá, para ver, não sei se eu dou uma olhada, em Prédio Gentil, tem aquele terreno lá do município, né? É onde tem o Eco Parque lá? Eco Parque. Ah, teve, pessoal lá que teve um cigano. O Eco Parque. O Eco Parque, então, primeiro teve na negociação aí com a família que vendeu, certo. Atrasou um pouco. No dia dos 100 dias. Eles me chamaram e eu assinei a escritura. Então é do município. É do município. Nós temos lá um terreno que aí então a nossa engenharia vai entrar em contato com a família para a gente fazer uma permuta e ficar toda a quadra, né? E vai ser feito aquele ecoparque. Mas nós estamos priorizando hoje, então, a saúde, a estrada no interior, o distrito industrial, né? A educação também a gente está trabalhando, fazendo um grande trabalho. E o Eco Parque será num segundo momento, mas a gente não quer deixar passar 2022 sem estar colocando ele também no papel, porque a gente sabe que é um local de encontro das famílias e um local muito bom, desenvolve a região, muito importante. Bacana, um papo bacana, opa, hein, com o prefeito, né? Prefeito, eu recebi algumas críticas aqui e algumas pessoas também falando bem, como sempre, né? Ah, isso é bom, isso é ótimo, isso é natural que isso aconteça, né? A gente nunca vai esgotar o que a gente quer saber do prefeitura, quer saber de novos empreendimentos, prefeito, porque sempre a gente quer saber mais, né? A gente tem algumas ponderações, como a gente sabe do trânsito, tem um monte de coisa que a gente gostaria, mas a gente sabe que o momento talvez não seja para isso, as né? Lixeiras, está de parabéns, as lixeiras, isso também é isso, sim. Uhum. Isso, acho que os lixeiros estão batendo palma. Eu acho que isso também é um ponto muito positivo que inova. Né? Traz um pensamento diferente do município. Daí isso ninguém fala, né? É uma situação que diz assim, não, peraí, estão fazendo alguma coisa? Estão fazendo. Porque antigamente, prefeito, que tinha muito, que me desculpe, meus amigos prefeitos, era pintura de faixa. Pintura. Nós temos que fazer algo novo, modificar. E você deixar a sua marca também, por que não, né, prefeito? Essa das lixeiras foi fora de sair. Foi muito bom, né? Muito bom. O que nós estamos trabalhando? Dando o nosso máximo, colocando tudo o nosso conhecimento, tudo aquilo que a gente sabe, ouvindo as pessoas. Estamos fazendo reuniões agora, convidando todos os presidentes de entidades, de clubes de serviços, de associações, duas vezes por semana, 7, 8 presidentes, né? Para não aglomerar, e a gente faz para estar ouvindo. Talvez eu não consiga ouvir cada xanxerense que vai até a prefeitura, mas se eu escutar cada presidente de um bairro, de uma associação, de uma entidade, de um clube, de uma igreja, eu consigo entender o que é a população. Eles estão lá sendo representantes. E a gente quer trabalhar com transparência, com seriedade. É claro que a gente não agrada a todos. É claro que a gente, às vezes, você ajeitando um lado, você acaba comprometendo um outro. Mas a gente quer fazer o melhor, a gente tem sensatez, a gente tem senso de escutar, de ouvir. E se a gente errar, a gente volta atrás e corrige. Nós somos humanos e podemos errar. Mas a gente trabalha muito ouvindo para que a gente possa fazer o melhor para Xanxerê, deixar o nosso legado nesses 4 anos que nós estamos à frente do município. E as pessoas que ficam criticando vão na prefeitura, marca o horário com o prefeito e leve a sua crítica, mas não pesada. Esses dias as pessoas falam, eu não até sua opinião sobre isso, como as pessoas estão negativamente falando coisas horríveis. Eu acho que temos que criticar, mas vamos medir as palavras, né? Me parece que o momento é um momento bem estressado, né? Por exemplo. O senhor está vendo que tem um momento, eu acho que é um nível de situações, né? Agora vamos olhar. Xanxerê foi o melhor número índice de baixado Covid de 1.000 tantos para 11 no estado. Verdade. Foi o que mais empregou nos primeiros 100 dias no estado de Santa Catarina, que mais empregou foi Xanxerê. Mas baixou a folha em poucos dias, baixou a folha de 50 para 44%. Vai acontecer, Xanxerê vai acontecer, pode acreditar, Trinity, pode acreditar, Paulo, Xanxerê vai ter um bom momento, não é por causa do Oscar, não, é por causa do povo de Xanxerê, que a grande maioria acredita e vai fazer a diferença, Xanxerê terá novos tempos. E, as pessoas estão vendo, sempre vê o lado bom da coisa, né? Sempre o lado bom, e ajudar, né? E Xanxerê tem uma coisa que é maravilhosa, que é o povo. É o povo. Nós temos que dizer que o povo de Xanxerê, e eu sei que o Trint, porque nós montamos o canalzinho aí, nosso portal, e a gente vai durante as empresas aí, o pessoal fica feliz porque a gente divulga, a gente conversa, a gente brinca, a gente está crescendo, né? Quanta empresa abriu aí, porque o senhor não sabe, a gente está visitando e crescemos. E valorização,
Muito boa de Xanxerê. Eu tenho falado para alguns empresários, quando eles dizem, bah, mas aqui não tem mão de obra. Eu digo, mas se você precisar trazer uma mão de obra qualificada, você pode trazer de outro lugar, que a família vem para Xanxerê e vai se adaptar. Ela vai gostar de Xanxerê. Então, é só uma questão, claro, às vezes questão salarial, né? Mas se você trouxer uma família para que o marido, a esposa, venha trabalhar na tua empresa, toda a família vai gostar de Xanxerê. Essa é a parte boa, né? Então, nós temos tudo para... Nosso povo. Bom, gente, a gente conversou com o Oscar Mattarello, quero agradecer demais. Fala prefeito. Aí, as pessoas perguntaram. É, isso. E assim, prefeito aí para der o que vier, né? Criticado por uns e amado por outros. Mas igual a mim, igual a ele. Mas tem que ser assim, né? Se nem tem Jesus que... agradou todo mundo. Mas tem que ser assim. Eu acho que se ele se colocou lá, ele sabe que ele... Ele sabe que a pedra tem coisa lá. Eu que imaginava o pepino. Do pepino que ele pegou aí. Eu quero mandar um abraço pessoal que está comigo, CRV Mecânica Automotiva, vereador Rogério de Oliveira, Cicobi Cadimó, Center Hotel, Comercial 2M do Brasil, Tintas, vereador Dentinho, Metalúrgico, Serviço de Terraplanagem, Dalla Corte, Diversa Moda Íntima, Milho Verde Vidros, Labela Cortinas e Tecidos, AID Decoração e Luz, Bassotto Suprimentos Industriais. Print. Nossos amigos ainda de segurança, Roberto do Roma, Bimber Restaurante, Meganet, Lito Informático, Altchanchan, Pão do Pão, Lobinzão, Incorporação, Semente Cegás, Morto Luz, Continental Serviços e o vereador Serginho aí, que também são nossos colaboradores. E vamos dar um presente para o prefeito. Vamos dar um presente para o prefeito? Sabia que era no município. Ah, vamos dar um presente. Ó, é lei seca, meu amigo, vamos entender. É lei seca, é lei seca, é lei seca, né? Aqui, não sei se o senhor conhece a Braudsleider, é de Xanxerê. Véu de Noiva. Véu de Noiva. É lá na saída perto da polícia rodoviária. Né? Eles nos fornecem, nós vamos dar para o senhor uma cerveja. O senhor vai comentar. Então, eu agradeço então muito, isso. Paulo, Trinity. Isso. Em respeito a todos os xanxerenses, eu vou abrir depois do dia 9. Depois do dia 9. Respeito a todos os xanxerenses. Depois do dia 9, ele vai abrir. Né? Isso é bom. Isso é boa, temos que incentivar. Né? Tem isso. Três companhias, prefeito, já de cerveja em Xanxerê. São coisas que a gente divulga, são empresas novas que chegam aí em Xanxerê e a gente está fazendo. Prefeito. E precisamos acreditar, né? Sempre esses acredito. Pequenos aí que um dia serão grandes. Eu tenho certeza absoluta. Fica as considerações finais, que nem diz o Trinity aí, para o senhor estar aqui no nosso portal. Muito obrigado. Obrigado, Trinity. Obrigado, Paulo Munaretti, a todos que nos acompanharam. E reforçar, pelo amor de Deus, vamos se cuidar, vamos aguentar mais uns dias aí, que tudo logo vai passar e Xanxerê volta à normalidade. Um forte abraço, um bom final de semana a todos. E a vacina está aí, logo vamos dançar um baile aí ano que vem aí.